super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 HAL Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Karambits, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de 77 mil reais em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Salve, salve baseado, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E manos, vocês já devem saber que começou o Closed RMR pro Major. Vocês já devem ter visto também um vídeo recente de eu mostrando pra vocês uma AK-47 que eu emprestei pro Drop da MIBR jogar o Major em questão. Hoje, tive a satisfação de emprestar mais 2 skins pra um outro jogador. Esse jogador em questão da Imperial. É o brabo. E a Imperial, temática verde, nada mais justo que emprestar um kit Emerald pra ele, pro brabo, pro Noizada. Noizada tá jogando com a nossa Karambit Emerald e a nossa luva verdola. Vou mostrar pra vocês aqui. Primeiramente, quero mostrar pra vocês como que o Noway chegou me abordando nessa situação. Salve, gostoso! O Kitão Verde Monstro tá pra tradezinha pro Major? Olha lá, velho. Oh, Noizada, o brabo Karambit Emerald com a luva Emerald Web. E fica um kit maravilhoso. Ele postou aqui também. Kit Emerald do Saulão pro Major daquele jeito. Olha o kit, irmão. Sensacional, né? Ah, e olha esse cagado. Gustavo Alves. O site gosta de mim, Saulão. Hahaha. Ele abriu a Fade Mini e ganhou uma baioneta Fade de $833. E aí, logo embaixo, temos um novo rei do Profit. Aqui, calmou, né? Calmou. O Profit foi legal, mas calmou. Ele ganhou uma estileto Doppler na caixa Doppler Mini. Mano, ambas as caixas custam $1, velho. $1. Aí hoje, comecei o dia como? 30 doll. É que aqui, quando é vídeo no Instagram, trava tudo. Mas 30 doll virou uma Karambit Lore de $874. Só pra começar o dia mesmo. Mas o surreal eu vou mostrar agora pra vocês aqui no CSGO.net. Rapidinho, rapidinho. Y-Trax. Acabou de aparecer aqui na nossa extensão. Ele ganhando uma M9 Gama Doppler de $1,416 na caixa Saulo Mini de 1,50. A gente foi entrar no perfil dele pra ver o que ele tava fazendo. A partir, ó, essa Alp Phobos foi na caixa Supreme, que é uma caixa grátis do CSGO.net. Então ele começou nessa caixa, nessa Alp Phobos aqui, foi a última, e aí a UMP foi a primeira na caixa Saulo Mini. Em 4 caixas, ele ganhou uma Flip Tiger Tooth de $400. Aí seguiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Depois de 13 caixas, ou seja, $13, mais ou menos, que cada caixa Saulo Mini é 1,50, ele ganhou uma M9 Gama Doppler de $1,416. Caralho! Muito tempo que tava só ripando. Botei $75, ripei. Botei mais 75, e aí não falou mais nada. Só mandou a print mesmo. Mano, tô tremendo. $150 pra 2 mil. Parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom sonho. 35% de bônus no seu depósito. Além de você ganhar 35% de bônus, você participa de um sorteio diário todo dia que você depositar. E no final do mês ainda tem o sorteio mensal. Sorteio diário, por exemplo, hoje é uma Survival Fade top. E o sorteio mensal do mês de janeiro, uma M4A4 HAL, mais 10 facas Terra Rubra. Vamos ver o primeiro clipe que o Cairão mandou. Olha o Noizada, puxa a faca e inspeciona. Esse daqui é o primeiro clipe que o Cairão mandou. Vamos ver o segundo. Ô, Gassama, não está vendo, tá rolando uns espanquinhos, não tá não? Toma-lhe. É que o clean feed aqui tá ficando bem em cima da faca, né? Mas, pô, dá pra ter uma noção de como que é mesmo assim, velho. Tá lá, o Noizada deve estar felizão. E puxa, Karambite. E puxa, e brinca puxando. Aí ela aqui, ó. Aqui dá pra ver perfeito o kit que a gente mandou pro Noei jogar esse Major, velho. Insano, né, velho? Tá lá. É promissor. Então, se você assistir aí o RMR do Major aí e ver o Noeizão com a faquinha Emerald e a luvinha Emerald, já sabes, né? É, o Saulício passando uma sorte pra ele aqui. Porque de sorte nós tem. Habilidade no jogo nós não tem. Então nós passa sorte pro Noway, porque o CS às vezes precisa um pouco de sorte. Nós passa a nossa sorte pra ele. E a skill deixa que ele se garante. Na skill ele se garante, velho. Inclusive o chat acabou de passar a informação pra gente. Olha lá, Imperial ganhou. Basta ter skin do Saulinho no inventário e ganha. É impressionante. Foi a mesma coisa ontem com o Drop. Ontem o Drop, nós mandou pro Dropzera a AK Gold Arabella.
Sabesc, né? Já fizemos até vídeo. Meteu 19 a 17 e 13 a 10. Vamos lá, velho. Vamos lá. Aí aqui não é zica, não. Porque se fosse zica, teria perdido. Ontem, o Drop já começou jogando com a nossa. Já começou e ganhou os dois. O No Way ontem não tava com a nossa faca. Não tava, nem com a luva, nem com a faca. A gente foi mandar hoje pra ele. E a Imperial ganhou uma partida e perdeu a outra. Se tivesse com o kit, teria ganhado as duas. Caralho, ele já colocou pra exibir no perfil, justo. Ó, basicamente, essa daqui é a Karambit Emerald. Linda, maravilhosa, perfeita. E essa daqui é a luva em questão. Inclusive, eu tô pra pegar uma minimalware dessa luva pra combinar mais ainda com a Emerald. Mas isso aqui eu vou focar um pouco mais no futuro. Mostrar também essa Butterfly Phase 2 do No Way também. Que, porra, é linda demais, velho. Essa aqui é dele, essa aqui é dele. E a luva Pandora também é dele. Sensacional. Esse kit dele é sensacional também. Eu, se fosse No Way, o brabo, deixava esse kit da Pandora com a Butterfly de CT e a Karambit Emerald com a luva Emerald de TR. Eu, se fosse No Wayzada. Agora eu vou mostrar pra vocês quanto custa esse kit que eu emprestei pro No Way. Ó, vamos lá. Karambit Emerald. Primeiro eu vou falar o valor no piques. 47.539. A Karambit. Mais a luva Emerald Web, que tá FT. A luva Emerald Web FT tá mais 3 mil. Então, no Pix, esse kit que a gente emprestou pro No Way é R$50.500. No Pix. Então, o valor aqui tá com 35% abaixo. Então, se a gente pegar aqui esse 50 mil e colocar mais 35%, o valor desse kit, valor skin, valor pra trade, chega quase nos 70 mil. Valor pra trade. Quero ver o No Way fazendo história, irmão. Quero ver o No Way fazendo história e fazendo esse meu kit valorizar pra 100 mil. No Wayzada, eu fiz a good pra tu. Quinzinha bonita, pá. Agora basta tu ser campeão de mês, que tu faz minhas skins subir pra 100 mil, velho. Vamos lá, Noezada. Vamos lá. Basta tu ser campeão do Major, velho. Simples. E aí eu vou ter uma Karambit Emerald campeã de Major, pô. Ah, tem muito valor isso, tá? Então é isso, meus lindos. Mais um kit bolado do Major. Desde 2019, estamos presentes com skins sendo dadas ou emprestadas. Estamos presentes no Major com skins, velho. Inclusive, a M4A1 Blue Phosphor, que o Fallen usa até hoje, foi um presente nosso pro Falenzão, mano. Ele usa até hoje a CM4. E, pô, eu fico feliz pra caralho com isso. É o Fallen, né, irmão? Caralho. Essa a gente presenteou ele mesmo. Paulinho, o drop amassou já no pisto. Tô falando, irmão. Tô falando aqui, o investimento não é em jogador badaras. Aqui nós investimos as skins no jogador foda. É drop, é No Way, é Fallenzão. Aí vai ficar emprestando skin pra jogador badaras? Não, aqui o nosso investimento é nos melhor, velho. Tá maluco? E sabe como que nós faz isso? CSGO.net, cupom sonho, né, irmão? Quer ganhar as melhores skins? CSGO.net, cupom sonho. 35% de bônus no seu depósito. É nóis, tamo junto. Outro beijinho. Fui. Cherry pegou meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Cherry pegou meu